dano na Smoke. Ele quer ficar ali dentro bem quietinho, vai fazer a passagem, vai derrubar o Nafly, olha o ferro que ele faz, consegue aqui pra cima dele. Blakestore.com, a loja pioneira na compra e venda de skin. Tá a fim de comprar alguma skin e não sabe onde conseguir? A Blakestore está aí com o melhor preço do mercado e 100% de confiança garantida. Tem diversas skins como armas, facas, luvas e muito mais. Usando o cupom ALEARTES1, você ganhará um desconto exclusivo aqui do canal. Não perca tempo, entre em contato com eles, primeiro link na descrição, e apoie o canal. Acabou de perder o Mirage hoje, os planetas alinhando aí pra vitória no BR, hein, ô Kramer? Exatamente, já estamos com o round pistol na tela, inclusive Fermonster é abatido pelo Elijão. Coldzera vem dar o confronto aqui na região de Smoke, derruba Steel, é trocado na sequência, MBR faz a entrada pelo Sapão. Taquinho já vem muito agressivo, bala na cara do primeiro. Twists faz a troca na sequência, é 2 contra 2, na Fly consegue balaço pra cima do Fallen, e é só o Felpeira, né? Ele que... tava tendo dificuldades em se adaptar aí no começo da equipe, mas agora vem vivendo uma fase muito boa. Vamos ver se ele consegue buscar o clutch. E não viu. Não viu, agora sim encontrou na Fly, deu muito dano, deixou na Fly com 3 de vida. Tem que tomar cuidado com o Elige, já vem se aproximando pelas costas, vai ser encontrado, prensado. Agora o Phelps sem muitas opções, mas tem 50 segundos, pode trabalhar com tranquilidade. Ele vai tendo a leitura que o jogador recuou ali pra região do céu, ouviu o barulho. Mas o Nafly é maroto, né? Nafly que tá jogando muito ontem, mesmo contra a NTZ, a gente viu, ele carregou totalmente a partida. E olha o Phelps encontrado pelo Elige, ponto da equipe da Team Liquid, sai na frente. Mas perdeu o time, não conseguiu, abatiu o Steel, aparece muito bem pra punir. Enquanto isso, Nafly avançando pela região do Sapão, derruba o Fallen, Taco faz a troca. Vai sendo pressionado agora, encontrado pelo Twists. E fica só o Fer contra 4 jogadores, vamos ver se pelo menos ele consegue... fazer algum estrago com essa Eagle, né? É que vai ser complicado trabalhar sozinho no mundo, né? Ele, um sonho, vai ter que jogar esse clutch praticamente Master, né? 4x1, né? Como diz o Joker, Lulinha, vai estar complicadinho, né? Então, se encaixar Master é outra, para ele dar uma prejudicada financeiramente, mas ó, tá difícil para ele, essa gazinha é mortal. Já foi capturado, Roger? Exatamente, então... muito bom pela equipe da Team Liquid. Agora aqui pelo B cai o Steel, cai o Nafly, cai os 2 jogadores, fica só o Elige e o Nitro. Vai dando certo o armado da MIBR, então teve a paciência, apesar de perder o Fer no início de round, consegue trazer de volta, fica num 4 contra 2 agora bem favorável. Porém, olha o Fallen vindo com a bomba sozinho aqui pelo fundo. Complicado. É, tá sozinho, mas seus parceiros tá ali no, na região do banheiro e rua, né? Já pra fazer aquele split... enquanto ainda o Coldzera tava ali fazendo aquele incômodo na região da B, onde puxou a rotação, né? Os jogadores ali que já ficou ali pro região da B, pensou que ia ser entrada lá, mas entra de sunguinha aí na região, no bombe A, a MBR, consegue pôr um armamento no chão e provavelmente não vai querer jogar Team Liquid, vai guardar um armamento. Isso aí então. Então o primeiro armado da partida fica pra equipe da MBR, né? Isso que importa. Eles perderam o pistol ali num infortúnio, o Phelps ficou num 2x1. Depois forçaram, não conseguiram garantir, um round muito difícil. O terceiro, como a gente disse, era aquele eco seco, aquele round que era pra ficar pra Team Liquid mesmo. Mas agora, no que interessa, eles garantem o ponto pra cima da Team Liquid, vão guardar 2 armamentos, então a equipe americana vai trazer um armado de novo. MIBR precisa ganhar de novo pra daí já encostar no placar, né? É, vai conseguir trazer o armado, né? Não enxergou. Não enxergou ele de por cima, mas o Fallen consegue punir após o Fer ser abatido. Vem fazendo a abertura do Pixel agora, tem o Lafly ali pela rua, mas o Fallen resolve recuar, vai em direção ao fundo. Taquinho vai sofrer o avanço, Twists consegue levar melhor pra cima dele, porém, do outro lado, o Felpeira consegue punir muito bem o Nafly. Nitro agora ouve a movimentação do Coldzera, pode pegar na volta, mas o Cold consegue eliminação, traz pra um 3 contra 2, situação favorável pra equipe da MIBR. Enquanto isso, Steel, muito agressivo como é, pega toda a informação lá no bombe da B e deixa o Twists no bombe da A, só esperando a entrada. 1 minuto de round ainda. MIBR rodasse agora ia ser uma boa, né, Roger? Não, isso é uma boa se fizesse uma rápida ligação, mas o Steel
poderia ouvir, né? Mas agora, da posição que ele tá agora na região da fonte, né? Se a MIBR querer jogar aquele round mais lento, né? Como jogou passado, o Steel pode surpreender, estragar toda a estratégia, tirar toda a vantagem que construiu agora a MIBR. Steel é maroto, jogando contra sua ex-equipe, né? Steel que fez parte da MIBR junto com o Tarik durante um tempo e saiu pra volta dos brasileiros Taco e Phelps. Agora Twist sabe pra cima do Fallen, pega a primeira eliminação Cold e faz a troca na sequência. Muito bom, deixa o Steel sozinho então, 1x2 e o Coldzera puxa Alp. Pega a WP do verdadeiro, ele tá miado com 34 de vida e vai tentar resolver com um tiro somente, né? É, vai tentar resolver. A MIBR já faz um plant ali um pouco mais fechado, porque sabe, fez eliminação ali do jogador pela região da lixeira, então sabe que não tinha outro jogador. Demorou muito o Steel para aparecer, então eles preveu, né? Deu, fez a leitura e pode vir pelas costas, jogando mais safe agora. E agora o Steel já foi spotado, ele tá esperto com o Phelps na região do banheiro, porém o Phelps tá do outro lado e o Coldzera vai aparecer e vai dar aquela pedrada na cara do Steel. O X não conseguiu fazer a cobertura, então fica num 3 contra 3. Agora, pode rolar o confronto do sapão, a flecha é muito boa! Coldzera aparece e consegue a kill. Não avistou o jogador ali na região da água. É o Steel, ele vai tentando marotar. É 30 segundos, smokezinha efetuada. Ele pode impedir o plant. Tem que dar o cover no Fer. Porém, foi encontrado. Agora o Coldzera pressionado. Vai tentando marotar dentro da smoke. O Steel é rato, ele consegue a eliminação. E deixa o Fallen sozinho nesse 2 contra 1. Porém, é o verdadeiro. A gente confia, dá pra ganhar esse clutch ainda. C4 tá no chão. Tempo vai passando. Tem defuse kit e equipe da Team Liquid. Fallen vai deixando rodar, vai deixando o tempo passar, não dá a cara, vai esperar o clique na bomba. Clicou, ele não acredita, frio o Fallen. Agora sim, ele vai para cima, encontrou o Steel, tentou fazer a abertura, mas o Steel leva a melhor, é ponto da equipe da Team Liquid. MIBR não encaixa nessa primeira metade. Fica esperando a falha da equipe da Team Liquid, que pode acontecer agora. Vamos ver se o Steel vai ser surpreendido. Coldzera leva a melhor para ele, traz para a igualdade numérica e vai facilitando um pouco o round. Porém, três jogadores da equipe da Team Liquid lá no B já tiveram a leitura. Vamos ver se o Fermonster surpreende. Ele tá pelas costas, mas tem que ir rápido porque o tempo é escasso, né, Roger? É, 25 segundos, não tem muito o que fazer, E né? agora? Ficar enrolando. Vai ter que correr muito rápido, né? Seus parceiros ali já começam a cair o Falenzão. Foi cobrado 4x3, vantagem para Team Liquid. E 10 segundos no tempo, começa complicado. Exatamente, agora o Fermonster encontra o Nitro, tem que fazer o plant da bomba. Taquinho tá segurando a C4, mas plantou totalmente exposto e foi eliminado pelo Nafly. Aí é ponto da equipe da Team Liquid, decisão. O Fer, né? O Fer começou a entrar no game aí desde o round passado. Com as eliminações, vamos ver se agora consegue agregar mais valor pro seu time. Mas nesse round vai estar um pouco complicado para tentar vencer, né? É, toma na cara o Coldzera, e o Coldzera é o único que tá no servidor por enquanto, né? Ele tá 13/10 nesse instante, enquanto todos os seus outros companheiros têm três eliminações. Então, não tá entrando no game a equipe da MIBR. O Fallen que vem fazendo uma campanha excelente nos últimos dias, o Fer vem jogando muito. É, assim, jogando muito que eu digo, trazendo muitos abates, né? Todo mundo tá jogando muito, mas eles vêm sendo bastante impactantes nos jogos. E nesse mapa do Overpass, ainda não conseguiram encaixar. Tudo bem, lado CT é o lado favorável daqui. A Team Liquid é uma equipe muito boa desse lado CT. Mas o Fermonster acredita no round. Ele vem pra cima, derruba o Nafly, clica na bomba, vai conseguir fazer o plant. Twitches vem pra cima dele, encaixa muitos disparos na smoke, mas não consegue a finalização. Fer vai tentando marotar, vai passando pro sapão, vai querer dar a volta. Vai ganhando tempo, né? E fez um plant muito bom, um plant totalmente aberto. Dá pra garantir ainda, a gente confia, o Fer God. Equipe da Team Liquid não faz o clique na bomba, fica procurando ali, tentando encontrar o Fer marotado. Tempo vai passando, Fer pode Foi abrir, clique spotado. acontece agora. Não, já foi spotado na verdade. Agora vai pro segundo clique, o Fer não vai fazer a abertura, tenta impedir o defuse. 20 segundos no relógio, ele puxa a mira, derruba o Nafly, é o verdadeiro contra três jogadores. É o último round da primeira metade, é dificílimo, porém nada é impossível para ele. Tem que clicar na bomba. 8 segundos, vai fazendo abertura. Agora vai fazer o plant ali no caminhão. Ele vai vir pra cima, vai conseguir a kill. 12 a 13 pra equipe da Team Liquid nessa primeira metade. Então, equipe da Liquid
Vem num setup bem tranquilo por enquanto, não foi nenhum push, começa a execução em direção ao B. Smokezinha tira a mira do taco, o Bomb B é totalmente da equipe da Team Liquid, porém a MBR já faz uma rotação rápida e quem sabe pode impedir o plant. Um minuto no relógio, Coldzera já vem pro combate, passou pra fazer o plant ali, o Steel. Ninguém abatido e a bomba tá no chão agora. Taco consegue aqui pra cima do Nafly e é trocado na sequência pelo Elige. Fica tentando fazer o retake agora a equipe da MBR. E tem defuse e kit no Fallen. E vem a tropa pra cima. Encontrado o Fury. Caiu o Phelps também. Coldzera atrás de volta. Derruba dois. O Fallen pega o Steel. Elige faz a troca e é 1x1. Fallenzão contra Elige. Vai encontrar, mas vai ser abatido. O round pistol fica na 9. Então 15x3 tá um pouco complicado. Não é possível. Já funcionou bem. É isso. Felpeira pegou aqui o pra cima do Nafly. Agora no avanço da equipe da Team Liquid, Coldzera consegue punir o Elige e vai punindo a displicência da Team Liquid, né? Eles que estão muito na frente, então a gente sabe que dá aquela folguinha, começa a jogar de uma forma mais solta, vai cada um rushando em um lugar. Então vão sendo punidos aí pela equipe da MBR. Tomara que eles fiquem assim até o final do jogo, né? É, não tem margem para erro, né, Kramer? Então vai ter que ser perfeito em todos esses rounds aí por jogar, se defender esses dois matchpoints, a gente tem vantagem. Realmente surpreendendo o adversário. Agora a equipe da Team Liquid percebe que não tá tão fácil de entrar, dá aquela segurada para fazer execução. O Ishis passa pelo fundo, pega o Fallen totalmente desprevenido. Do outro lado do mapa, o Felpeira também foi abatido na Fly, consegue dois abates. Deixa o round muito tranquilo pra Team Liquid. Pode finalizar, mas nada disso. Taco quer garantir. Taco pega duas eliminações sensacionais. Tá no 2 contra 1. Deu muito dano pra cima do Nitro. Percebe o perigo agora, a equipe da Team Liquid recua. Vamos, Taquinho, garante o ponto pra gente. Ele tá ali, vai marotando, vai tentando esperar um erro da equipe americana, porém na Fly e Nitro jogando com muita seriedade. Tiram a cara, ele pode fazer barulho, é isso. A Molotov pode ser boa pra pegar o Nitro. Não consegue finalizar, clica agora. Encontra o Nitro, vai finalizar. Pode fazer o defuse. Na Fly aparece, pega a kill. E a Team Liquid fecha o primeiro mapa, 16x4 na Overpass. BR no lado terrorista, mapa de sua escolha começa do lado TR. Começa a entradinha aqui em direção A, Twitch acaba sendo eliminado. Agora caiu na Fly, caiu o Elige também. Entradinha vai acontecendo muito bem pela MBR, ficando 4 contra 2 já. Complicado pra Team Liquid dar esse retake. Nitro vem aqui pela base CT, tem que encaixar os disparos enquanto seu parceiro é eliminado. Ele encaixa um balaço ali na cara do Coldzera, porém tá contra 3 jogadores. O round é brasileiro, o pistol vai ficar com a MBR, porém o Nitro não desiste, vem pra cima, ele tem defuse hit, né, então vai acreditando na rodada, já encontrou o Fear. Fear fica chamando atenção, ganhando tempo ali no strafe, pra tentar trazer esse ponto pro Brasil. É, provavelmente já tem dono agora esse ponto, o Nitro tem o defuse kit, né, mais 3x1, jogar esse clutch. Não pode ter dado a call pra sua equipe. Fica esperando ali a passagem pelo Liga, mas a movimentação da MBR é muito boa pra escapar da sua mira. Elige consegue pegar o Fallen e o Steel derruba o Coldzera. Situação de 3 contra 3, Phelps encontra o Steel, enquanto isso, na Fly encontrado lá pelo bomb da A. Fear Monster vem fazendo a passagem, tem HE, vai jogar, não vai conseguir encaixar o dano. A Flash também não é efetiva, porém o Twitches consegue a kill pra cima do Fear. É só o Taquinho no clutch, contra 2, de Ump contra o Steel de AWP e o Twitches de M4. Situação complicada, ele vai tentando marotar, mas vai ser encontrado pelo Twitches nessa posição, tentando encontrar, e é isso, consegue o abate pra cima do Phelps. Mas o Fear faz a troca na sequência, ele já é encontrado, e que é isso, Coldzera? Dois abates muito importantes pra trazer o round de volta e deixar a equipe da MBR na vantagem. O monstro, Coldzera 6/2, ele é muito bom nesse mapa da Mirage e pode ser o fator, pode ser a diferença para a vitória da equipe brasileira. Ele vem vir para cima pro Nitro. Nitro consegue levar a melhor para cima dele porque eu ziquei, né? Falei demais, elogiei. E agora o Steel consegue aqui o para cima do Taco, deixando 2 contra 2, vai clicar o Fallen. Tem que tomar cuidado com o varado. Agora o Steel tenta acertar, mas não encaixa. O Fer, que tá muito miado, fica com a AWP então. Nesse retake da equipe da Team Liquid, enquanto o Fallenzão, o verdadeiro, puxa a K47. Pokezinha efetuada em direção a C4, Fear tá cravado esperando algum vacilo da equipe da Team Liquid, enquanto o Fallen
vai se movimentando. Agora ouviu o clique, a Gaizinha pode ser boa combo de HS pra dar muito dano, porém o Fer foi encontrado. É só o Fallen, é 2 contra 1, os dois jogadores da equipe da Team Liquid estão muito miados, mas o Nitro de AWP garante o abate e vai fazer o defuse. Deu tempo. É um jogador muito habilidoso, né? Eu diria que é o destaque de mira da equipe da Team Liquid, apesar de o Nafly tá aparecendo muito bem nesses últimos jogos, é inegável que o Twitches é o coldzera da equipe da Team Liquid. Mas quem começa pegando um abate é o Steel, e aparentemente a entrada da MIBR vai ser em direção ao B. Flashzinha executada vai deixar o Nitro muito cego. Começa a rolar a entrada, Steel tenta dar o cover, não consegue encaixar o disparo. Taquinho já derruba ali o Nitro. Steel traz de volta, consegue eliminação, derruba o Fallen também. Vai complicando pra equipe da MIBR. Taco já é encontrado pelo Twitches, Felps traz de volta, consegue uma kill, vai tentar encaixar os disparos, mas vai ser derrubado pelo Twitches. Muito bem postado da equipe da Team Liquid, vamos ver se vai ser suficiente. Começa a rolar a entrada com o Dizera, derruba o Nitro. Na falha aparece o GWP, porém o Felps leva melhor pra cima dele. Então é bomba no chão, bomba B é da equipe da MIBR. E agora um afterplant mais tranquilo, só não pode vacilar, porque o Felpera já foi encontrado pelo Steel. Ele já vai tentando marotar ali dentro da smoke, pode encontrar o Fallen de costa, pode surpreender, vai tentando marotar, fez a passagem e olha a maldade, eles jão na faca, porém o Coldzera não tá pra brincadeira, pega o primeiro, porém acaba sendo derrubado. É só o Fer, clutch, 1v2. Fer Monster tem pouco tempo pra trabalhar a Liquid, ele já derruba o Steel, vai ter que fazer um clique agora. Twitches vai pro defuse direto, o Fer não acredita, agora sim vai encaixar a bala na cara. É pouco. Não pode passar, não pode perder esse mapa aí pra tentar trazer no último, pra passar pra fase ainda final agora. E olha, flashzinha muito boa pra deixar o verdadeiro cego, ele deu muito dano. E olha o Fer, 2 abates importantes, Felps aparece, derruba o primeiro, derruba o segundo, Nitro faz a troca, mas o Fer vai aparecer pra finalizar, pra garantir o décimo. Team Liquid ainda não fez o plant da bomba. Agora sim, Nitro vai clicar, Coldzera tá ali na base CT, não dá cara, muito paciente. Espera a sua equipe pra jogar. Steel, eliminado pelo Fallen, Coldzera agora dentro da smoke, é punido pelo Twitches. E vai vir pro retake a equipe da MIBR. Novamente sem defuse, porém tem utilitários e tem mais tempo pra trabalhar. Dá pra acreditar. Vem o Taco pela base CT. Pra tirar de posição ali, ó. Exatamente, Molotov é muito útil pra tirar o Nitro, pra conseguir o abate. Twitches no clutch, pelo amor de Deus, dessa vez não, MIBR é isso, Taquinho consegue eliminação. Vamos ver se dá tempo, clicou o verdadeiro, ele vai, pegou tá o defuse kit do caminho e consegue fazer o defuse tranquilo, é ponto da equipe com esse tipo de lance. Agora Team Liquid vem em direção ao B, Steel é punido, cai o Nitro, cai o Elige, vai encaixando o round pra equipe da MIBR, sobra só o Nafly. E o Twitches, aquele setup de avanço meio deu muito bom pra equipe brasileira. Agora o Felpera consegue aqui o pra cima do Nafly. Fica só o Twitches e é round brasileiro, Roger. É, tá tudo pra confirmar o round. Um reforçado meio pro B e deixaram apenas o solo A. E fizeram a opção correta, fizeram uma leitura. Parece que o Falenzão tá com aquele AOC, né? E a gente tem torcida do mundo inteiro aqui. Sajupt tá lá de Luxemburgo. Tem um outro rapaz da Itália aqui, Brasil, mundo inteiro acompanhando a gente. Se por um lado o Taco foi eliminado no pulinho lá na B, o Fallen faz o avanço, desconta, ficando 4 contra 4, o Fallen abre pra cima do Elige, já encontra mais um, olha o verdadeiro que ele faz! 2 abates sensacionais pra colocar a MIBR na frente e trazendo um 4 contra 2. É a hora de fechar, é a hora do Brasil levar pro terceiro mapa. Vamos, verdadeiro, ele tá avançado, ele tá confiante. Vai encontrar o Nafly, 4 abates, quer buscar o Ace, quer buscar o Nade. Falenzão, o verdadeiro, joga demais e garante um ponto, praticamente garante, né? Um ponto muito importante pra equipe da MIBR. Agora é só o Twitches contra 4, já foi spotado provavelmente. Não viu? Fer Monster não viu, agora conseguiu, foi encontrado, leva melhor o Twitches contra 3 jogadores da MIBR nesse instante. C4 3x1, mas tá muito favorável pra nós, né? A gente tem domínio da C4 ali na região da caverna, já sabe onde tá o jogador no Twitches, então, né, e tá ficando escasso o tempo, ele vai ter 25 segundos até eliminar os jogadores, fazer o plant, não pode mais ficar aí andando cheat, né? Vai ter que correr e fazer aquela cavalada. E é isso, Twitches
Agora, consegue aqui o pra cima do Felpeiro, é a chance do Fallen trazer aquele clutch. Na verdade, ninguém matou ele porque eles querem que o Fallen pegue o Ace, na verdade, busque os 5K. Twists vai pro plant, e é isso, verdadeiros... Chama nem. Já vai preparando o seu smoke ali pra entrada, os 5 jogadores da MIBR aqui na banana. Steel vai ter que segurar, vai ter uma missão difícil. Começa a entrada, Steel aparece, balaça na cara do Fer. Não pode morrer mais jogadores pra ele, tem que pressionar, pra virar, vem pra cima, consegue trazer de volta. Domínio da bomba, do bomb da B, então é da MIBR. É sempre um retake muito difícil aqui no mapa do inferno. Vamos ver se a MIBR trabalha bem e garante pelo menos esse pistol round na fly. Vem se aproximando, Felpeira vai encontrar dois jogadores, vai tomar na cara do Twitches. Equipe da Liquid vem forte pro retake. Não pode trocar muito tiro a MIBR, tem que tirar a cara. Taquinho foi encontrado pelo Elige, eliminado com o dizer, agora cai. É só o Fallen, é o verdadeiro no clutch, ele derruba dois, mas é trocado na sequência. É ponto da Team Liquid no retake. A MIBR, apesar de dominar o bomb, não consegue garantir o afterplay. De encontrar os jogadores, hora que essa smoke se dissipar. Inclusive passou, vai pegar de lado, vai encontrar o Steel, vai pegar o abate, vai derrubar o da fly também. Felpeira garante duas eliminações e vai entrando em direção ao bomb da mesa. Faz a flashzinha ali pra evitar o retake rápido. Elige fica muito cego e a MIBR vai dominar esse bomb então. E vai ter acesso a essas duas armas, né? Fica uma situação bonita pra MIBR. É, já fica uma situação bonita, só que uma delas não era tão favorável, né? Aquela novinha lá que não fortalece muito, né? Só se eu... dos torcedores e por isso fica testando o coração todo jogo, é exatamente isso. E a entradinha pelo lado, o Elite vai ser curado, batido, cai o Nitro, vai cair na MIBR agora devolvendo. É 3 contra 2, o jogador ali pelo tapete, o Taco tá aí, colocado, o Twitch joga demais. Coldzera atrás de volta, que é isso, Coldzera? Dois abates muito importantes, traz pro 1 contra 1, é X1 com na fly, ele sobe em cima da caixa, movimenta, vai conseguir a kill, vai garantir o terceiro ponto da equipe da MIBR, Roger. Algum jogador da Liquid vai percebendo que a A tá meio exposta, agora o Taco encontra o Nito por ali, deixa ele com 7 de vida, e o Fer vai pegar ele. Vamos ver se vai rolar a maldade, o Fer vai fatiar o Nitro, então é churrasquinho de americano na conta da MIBR, e o plant da bomba vai acontecer. Vai acontecer, já perceberam, né, que é um stack da linha B, que é um copiante. E aí, ele já derruba dois com o spray, mas é finalizado na sequência. Falei, não, quer deixar pegar a caixa aqui, caixa o spray, e olha o transfer. Nada se cria, tudo se copia, e a MIBR entra no ar. Taquinho derrubado pelo Twitch, na vida redição do headshot, enquanto o companheiro foi pego lá dentro do bomb. Fallen agora consegue o abate pra cima dele, e deixa a MIBR numa situação muito tranquila, um 4 contra 2, aquele retake no bomb. Ele que veio lá pelas costas, muito maroto, consegue salvar o plant da equipe da MIBR. Agora é 2 contra 2, Nitro tá cravado de AWP, Coldzera não pode dar a cara, aparece na mira e é derrubado, e vai ter que ser na conta do Fer Monster. Ele tem que garantir o clutch aí pra nós. A gente sabe que ele vem numa fase muito boa, tá jogando muito nesse mapa, dá pra acreditar. Tempo vai passando, Twitches tem o defuse kit, Fer tá de lado, pode ser pego do lado. Vira, vira, derruba o Nitro, é trocado na sequência, e o Twitches vai conseguir fazer o defuse, é ponto da equipe da Team Liquid. O Coldzera na fly de AWP aqui na região do caixão, fica procurando alguém, encontra o Coldzera, pega o abate, erra o disparo pra cima do Fallen, é 4 contra 2, mas o verdadeiro já desconta, e olha lá o Fallen, duas eliminações, traz de volta o round, faz o plant da bomba agora, é ele o Fer contra Elige e Twitches, e olha o verdadeiro, erra o disparo agora, Elige leva melhor pra cima dele, é o Fer do clutch de novo, última vez não deu pra ele, porém, a gente confia agora. Elijão vai fazendo a abertura, não viu o Fer por ali por causa da smoke ainda. Não encontra, agora é pego de lado, o Fer derruba o primeiro, é só ele contra o Twitches. Ele joga a pistolinha, faz a manha, tripla e consegue a eliminação. Garante o clutch, é o Fer, é o monstro, insubstituível. Basta uma flashzinha bem executada pra tirar a mira dele. Vamos ver se vai vir, faz o strafe, pega aqui pra cima do Fallen. Faz o smokezinho ali pra atrasar a entrada e 50 segundos no relógio. Olha a movimentação do Nitro, muito inteligente, porém o Taco leva melhor pra cima dele. É 3 contra 3 agora. Tenta procurar uma smoke dentro do smoke e encontra. Porém, o Coldzera tinha feito plant antes. Plant antes. E agora o Taco fica no 3x1, fica olhando peixe ali, procurando uma arma, né? Faz a smokezinha. Tem dois jogadores na sua esquerda.
vai ser encontrado, então vai virar 9-6 e o Princess estava errado. Em direção a Steel, vai fazer as flechezinhas para os jogadores caírem. O Taco não fica cego, ele tá ali na região do headshot, vai encontrar dois jogadores, vai pegar o primeiro ser tocado na sequência. O Phelps derruba um e vira churrasquinho, mas tem o Fermonter dentro do bomb, ele já dá balaço na cara do Nitro, vai tentando encontrar a cabecinha do Nafly, não consegue, porém ganha muito tempo e agora sim consegue aqui o Steel sozinho contra dois jogadores, Coldzera e Fer. E o Steel derruba o Fer, traz pro 1 contra 1. Perigoso aí pra equipe da MBR, mas é o Coldzera no clutch, ouviu o clique, vai aparecer, deu muito dano, mas não finalizou, tem que buscar o abate, é isso, o Coldzera garante o pistol pra conta da MBR. Vai causando estrago na rodada, Nitro vai entrando agora em direção ao Xuxa, Coldzera aparece, derruba o primeiro, porém novamente ele, Twists consegue aqui o traz pro 2v1, tem que respeitar a equipe da MBR, não pode vacilar, Fermonster! Vem de MP9, o Roger já disse que ele é um mito com essa arma, então ele garante o 13º da MBR, chegando muito perto do título dessa quinta semana. Nitro toma muito dano, Felpera vai abrir, vai ser eliminado, o Taco vai cair nas mãos do Twitch também, Fermonster chega pra descontar, pega o primeiro, dá muito dano pra cima do Twitch, é eliminado, porém o Coldzera faz a vingança na sequência. E com 3 contra 2, verdadeiro. Vai daqui, que isso, verdadeiro? Vale do céu, meu amigo. Coldzera finaliza. Que round da MBR, 14º ponto. Deu aquele dano pra cima do Nitro, deixou ele com 35. Então começa o round contra 4 contra 4. E a MBR consegue recuperar duas armas. Então dava pra ir buscar a terceira, né? Que era a arma do Twitch. Vamos ver. Entra aqui pelo meio, Fermonster vai marotando na smoke. Ele quer ficar ali dentro bem quietinho. Vai fazer a passagem. Vai derrubar o Nafly. Olha o Fer, o que ele faz. Consegue aqui pra cima do Elite. E olha o Fer, 3 abates pra cima do Nitro. Garante o 15º ponto da equipe da MBR. É match point. Muita equipe da Team Liquid. Pode ser a brecha que a MBR queria. Vai dar 15 segundos no relógio. Felpera derruba o Nitro, vai fazer smoke. Coldzera vai encontrar o Elige, vai conseguir o abate. O Felps agora vai ganhando tempo. Vai ali. Lente, Twitches. Pega aqui o pra cima do Coldzera. É 3 contra 2, dá pra acreditar no retake. Felpera marotou demais, passou por critério, mas foi encontrado pelo Twitches. Agora o Taco cai também. E é só o Fer, é ele do clutch. De novo, ele já garantiu muitos saldos importantes, mas é complicado demais esse ponto. Ele vai preferir guardar a AK-47. Parecia que era agora, Roger, mas não foi. Críticos, a Team Liquid vai tentando trazer pro overtime neste que é o último mapa dessa série MD3. Tá valendo aqui a vaga então pra esse S Finals. Quem ganhar leva tudo. E a MBR tá a um passinho ali, bem próximo de garantir essa vaga. Falta só fechar o game. Agora é um round complicado porque traz 3 USPs, uma Eagle e uma AK-47 somente na mãos do Fer. Mas vamos ver o que consegue trazer aqui para o brasileiro. Molotov muito bom para tirar o Fer de posição. Mas que é isso, Fer? 2 abates impressionantes para trazer a esperança para a MBR. Pode chamar seus amigos ali para recuperarem essas AK-47. Tem que fazer uma flashzinha. Não pode deixar o Nafly pegar essa kill gratuita. Fala, então é rato. Vai por dentro da smoke, busca a AK-47 e sai fora. Agora a entradinha do Twitches em direção ao A. Ele que foi fundamental no round passado, porém é um 5 contra 3. Uma chance muito boa da equipe brasileira finalizar esse ponto. É mesmo econômico, né, Kramer? Pode surpreender, pode, né, tirar esse um round aí da que não é inesperado se a Team Liquid fosse perder. Então o Falenzão aproveita, perdão, o Fer aproveita essas duas kills, o Falenzão recupera essa AK, fortalece seu armamento, mas aquelas três pistolinhas ainda é fraquinha para tentar trocar ainda com os jogadores da Team Liquid, né? Mesmo na vantagem numérica, a vantagem bélica tá pro lado ainda da Team Liquid. E jogada inteligente, o Nafly faz duas smokes, ele pega uma smoke do chão, finge o fake, mas o Fer teve a leitura. Ele fez o avanço e descobriu, vou dizer a pedrada da cara do Twitch, do Nitro vai cair pro Phelps. O Nafly agora vai ficar contra dois jogadores dentro do bomb, ele consegue
consegue os abates, mas não tem tempo de plantar. É mapa da MIBR, é GG, a MIBR está na ECS Final. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home, on my own, in the zone. That's the only way I know, feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in.